So what do you want? You don't know who the fuck I am. What are you doing? Get that gun away from me, psycho! No! My name is Max Caulfield. I'm 18 years old. Years ago, my family moved away and I left behind my childhood. After 5 years, I'm back in my hometown, Arcadia Bay, Oregon. Now I'm studying photography at Blackwell Academy, my new home. In the end, it's still high school, which kind of sucks. Then there's Chloe. Home, shit, home. Let's dance or take my picture with your new camera. Come on, rock out, girl. Then something happened. Something that changed my life forever. Max, what's going on? Where am I? There's something else I have to tell you. Holy shit. Talk to me, Max. Whoa! No! I discovered I could reverse time. Max, start from the beginning. Hey! Max? Chloe? Oh! Get in, Max! In the bathroom today, you set off the alarm. You hella saved my life. Don't ever touch me again! Then I realized I had a choice. Hey, you okay? And the power to change everything. Bang! What the hell? Come on, slowpoke! If I see you here again, you'll learn all about real trouble. So, what would you do now? Então, galera, tudo de boa com vocês? Aqui é o Rox e hoje nós vamos aí para uma nova etapa, certo? Nós vamos fazer novos tipos de vídeos. E hoje eu vou trazer para vocês o enredo de Life is Strange e algumas informações extras, certo? Sobre o próprio game mesmo. Então, se vocês gostarem desse tipo de vídeo, certo? Eu vou ver aí pela resposta de vocês nos likes, nos favoritos e nos comentários. Com certeza vão vir outros jogos aí também pro canal, tá? Eu sou um grande fã do Zangado. Então, as minhas informações que eu vou passar, com certeza alguma coisa vai bater com a análise do Zangado lá quando ele fizer, e com certeza outras coisas não vão bater. São opiniões diferentes, somos pessoas diferentes que vamos fazer aí um trabalho parecido. Vendo os dois vídeos, quem sabe você chega a uma conclusão aí se o jogo é bom ou não é. Então, para homenagear aí o meu colega aí, Tio Zanks, senta aí, se acomoda, prepara um lanchinho, coisa leve para não engordar. Pode ser um torresminha pururuca, certo? Com leite de cabra. Se não tiver leite de cabra, você pega leite de burra, que também é muito bom. Tem um pouco de gosto de gesso, mas não dá nada. É um pouquinho pesado só. Life is Strange, ou A Vida é Estranha, é um jogo série de 5 episódios, estilo aventura, produzido pela Dontnod Entertainment e publicado pela Square Enix, em que a história se molda de acordo com as escolhas que você faz durante o game. Essas escolhas podem interferir no passado, presente e futuro, certo? Como assim, Rox? Como é que você vai mexer no passado, as coisas que não se mudam? No caso desse jogo, se muda assim. Eu vou explicar mais adiante, beleza? O jogo se passa na cidade fictícia de Arcadia Bay, que está em alvoroço depois do desaparecimento de Rachel Amber, uma estudante da Academia Blackwell e modelo fotográfica que sumiu misteriosamente, isso antes do game começar. No jogo, nós controlamos Maxine Caulfield, ou apenas Max. Ela é uma menina tímida, é uma aluna mediana, assim, mas ela é muito apaixonada por fotografia, certo? Ela demonstra preferir o estilo retrô, inclusive por usar uma máquina estilo Polaroid. A Polaroid é uma máquina fotográfica patenteada em 1929, que ela utiliza um filme que polariza a luz e a foto é revelada na hora. Agora, recentemente, a dona da patente Polaroid disse que vai voltar a produzir os filmes e máquinas, enfim, coisas para que os donos antigos possam reutilizar as suas câmeras e para que novos donos aí apaixonados por esse tipo de fotografia possam surgir, certo? E a Max, ela adora essa máquina, ela tem
uma máquina desse tipo. Nesse sonho, Max se vê envolto em uma tempestade, em um farol, sabe, desses que sinalizam os barcos, assim, no oceano? Pois é, e algo que parece ser um ciclone se formando no oceano, certo? No jogo, eles usam o termo furacão, hurricane. Por que que eu tô dizendo ciclone? Porque ciclone abrange todos os tipos de fenômenos climatológicos aí, desses, tipo, furacão, tufão, tornado, certo? O ciclone, ele abrange todos esses subtipos. Furacão é um subtipo de ciclone, o tornado é um subtipo de ciclone e o tufão também é um subtipo de ciclone. O furacão, ele pode chegar de 200 a 400 quilômetros de diâmetro. Você imagina o tamanho da bagaça. Só que os seus ventos são mais fracos, certo? Por volta de 120 km por hora. E por ele ser tão grande, dificilmente ele é visto a olho nu. O que me leva a crer que esse fenômeno meteorológico que a Max aí tá vendo na visão dela seja um tornado. Os tornados geralmente são formados em terra firme, mas isso não é via de regra, certo? Só que os seus ventos são muito mais devastadores do que o de um furacão. Podem chegar a incríveis 500 km por hora. 500 km por hora, mano. É mais rápido que uma Ferrari. É mais rápido que um carro de Fórmula 1. Você imagina você recebendo um impacto desse. Nossa, destrói tudo que passa pelo caminho. É uma tristeza. Inúmeras tragédias já aconteceram depois que tornados se formaram e destruíram a costa. É isso que vai acontecer em Arcadia Bay e é isso que a Max está vendo nessa cena inicial. Esse ciclone está prestes a destruir a cidade e ela acorda de volta na sala de aula, depois de ficar muito assustada. Ela percebe que aquilo não é realmente um sonho, ela se vê muito confusa, ela não sabe o que fazer, ela não tem muita certeza. A aula se desenvolve normalmente. A Max é uma total loser também, né, cara? Ela só se ferra na aula, as pessoas zombam dela, o professor dá mijada nela. Tadinha, né, velho? Pô. Então ela vai no banheiro pra refletir e lavar o rosto. Ela persegue uma borboleta pra ver se ela conseguia tirar uma foto decente. E ela ouve Nathan Prescott assassinando uma menina. Aparentemente, nessa cena, a Chloe aparece pressionando Nathan Prescott a manter um segredo em comum que eles têm, certo? Nessa cena, ele está disposto a matar e faz. Então, ela se assusta, levanta o braço e descobre que ela tem a capacidade de voltar no tempo. É, porque ela reaparece de volta na sala de aula e os eventos todos se repetem. Ela fica muito assustada, mas a confirmação de que ela realmente pode voltar no tempo é quando a câmera dela cai no chão e quebra e ela consegue controlar a volta no tempo, a sua câmera se regenera como se nada tivesse acontecido e os eventos vão se repetindo. É muito louco, cara. É muito louco esse enredo. Então ela aproveita a chance para usar os seus novos poderes para ser um everyday hero, como eles falam no jogo, ou herói de todos os dias, e evitar aí que a menina seja assassinada. A Max perdeu contato com a Chloe após se mudar e passar 5 anos longe de Arcadia Bay, tanto que quando ela voltou e viu aquela cena do banheiro, ela não reconheceu que se tratava da Chloe, a sua antiga amiga de infância. Por coincidência, a Max veio estudar 3 semanas antes do começo do game, né? Ela é exatamente o oposto da Max. Enquanto a Max é meiga, tímida, reprimida, a Chloe é underground, cara. Mas dá pra ver assim que ela carrega um trauma, uma culpa ou um ressentimento, pois ela é uma rebelde que de alguma forma se envolveu com Nathan Prescott. Ou seja, a Chloe também não é lá flor que se cheire. O Nathan Prescott, que é esse cara aí que aparece matando a Chloe, que se não fosse a Max, vocês entenderam. Os pais dele são donos da Blackwell. E ele faz parte de uma das famílias mais distintas e ricas da cidade. Sendo ele arrogante, violento, inconsequente, malandro, almofadinha, protegido do caralho. Sabe, o tipo de pessoa que fode com a tua vida sem dó nem piedade. Pessoa sem escrúpulos, capaz de fazer qualquer coisa pelos seus objetivos mesquinhos. Eu já falei sobre esse tipo de pessoa aí no canal, nos próprios vídeos de Life is Strange, que é um jogo que trata muito de bullying, certo? Mas esse Nathan Prescott, ele, pelo jeito, passa do limite, certo? Provavelmente ele tenha alguma coisa a ver com o sequestro da Rachel Amber também, mas nós ainda não descobrimos. Também temos outros personagens mais secundários no jogo, como professores, colegas e funcionários. Dentre esses colegas, cara, tá a Victoria.
É, diversas vezes aí já foi elogiada pelo Rox, mas não pelo seu comportamento e sim pelos seus atributos, certo? Porque ela é bem bonitinha. Mas ela é uma típica patricinha que vive em função de aparecer e infernizar a vida de quem ela acha que é inferior a ela, sabe? Ela tem suas amigas puxa-sacos, mas por trás de toda a arrogância dela, ela em alguns momentos mostra uma fragilidade. Eu acho que ao longo dos episódios ela tende a se fuder e se arrepender, que é geralmente o que acontece com esse tipo de pessoa, certo? Você pode ter certeza que as pessoas que mais se acham o máximo destroem as outras pessoas, até mesmo com palavras, certo? São pessoas tristes que expressam a sua tristeza em forma de arrogância, certo? Ao invés de ter humildade, nós não podemos nos isolar e viver como se nós fôssemos o máximo, a última bolachinha do pacote. E é isso que essa Vitória acha que ela é. O jogo trata bastante dessa convivência, certo? De conflitos sociais, de bullying, temas mais pesados como sequestro, assassinato. Sangue mesmo não tem, certo? Mas os temas realmente são bem elaborados nesse meio escolar. Também temos o chefe da segurança. Ele é o David Madsen, um ex-militar que virou guarda escolar e ainda acha que está no exército. Ele é o padrasto da Chloe, né? Sendo ela a enteada dele. Não, Hax. Você é burro, cara. Life is Strange é um jogo que conta aí com gráficos bonitos, certo? Ainda não representa todo o potencial da nova geração, mas são gráficos bem bonitos. Algumas falhas de renderização são bem comuns, principalmente em locais onde a iluminação é muito forte. Acontece direto. Mas é bonito. A trilha sonora é original, composta por autores indie. E indie não é índio, tá, galera? Não é que o cara é índio, pegou o gravadorzinho lá e gravou. É só o cara que não tem grandes gravadoras. Geralmente são os maiores talentos. A trilha sonora é muito foda. É um jogo que promete ter múltiplos finais de acordo com as suas escolhas no game, certo? Provavelmente nós vamos ter um final bom, um final mais ou menos e um final que todo mundo só se... é. O ponto forte do jogo, pra mim, é a história, certo? Que parece ser original, bem bolado, mas oi! É, Rox, não imita mais. É, a história é o ponto forte aí do jogo. Como vocês puderam ver nos vídeos aí anteriores, o enredo é realmente bem interessante e prende você do início ao fim do primeiro episódio. E o ponto fraco, como em todos os jogos do estilo, em que você tem que fazer múltiplas escolhas, interagir com os objetos no cenário, levar pra lá e pra cá as coisas, é... a jogabilidade. Então, é a jogabilidade. Infelizmente, um jogo sem uma jogabilidade boa é um jogo 50%, né, cara? Mas o fun factor é excelente. Então, é um jogo divertido do início ao fim. Você quer saber o que vai acontecer e é o grande trunfo aí desses jogos que lançam em mais de um episódio. Certo? Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Rockstar Game vai indo nessa. Comenta aí, meu bruxo, o que você achou aí dessa história aí que eu contei pra você. Beleza? Vamos nessa, então. Rockstar Gamer vazando. Até mais. Falows. Valeus. Um abraço.